Meu pai. Ele me abandonou quando eu tava na barriga da minha mãe. Ela me disse que ele foi pra São Paulo. Eu tô indo pra lá. Onde você mora? Aqui mesmo. Moça bonita, João. Sua namorada? Tá muito capricho, hein? Que é? Nada. Quanto tempo, hein, Rosa? Você não pode ficar assim, fugindo o tempo todo do passado. Olha aqui, preste atenção. Essa é a nossa canção. Por que que ele é assim? É por causa da moça da foto? Vou cantá-la seja onde for. Ricardo! Para nunca esquecer o nosso amor. Se você tivesse um filho e ele aparecesse de repente, o que que você faria? O seu nome é Afonso. Eu voltei.